Ladies and gentlemen, boys and girls, hoje teremos o quinto e último episódio de Hunter's War. Uma batalha muito emocionante, que teve vários momentos de adrenalina e muita ação. Um campeonato que houve em uma grande floresta com mata fechada, onde que no começo tinha vários participantes e pouco a pouco eles foram morrendo. Só os melhores combatentes estão vivos agora. Tivemos vários mortos indignados, várias acusações de Highlander, várias acusações de tiro de fresta. Será que tudo isso era verdade? Ou era apenas um grande migué? Veremos agora no quinto episódio qual será a equipe campeã. Qual equipe vai ganhar o grande prêmio de $15,000? Isso mesmo, $15,000. As equipes que sobraram foram apenas a equipe Kamikaze e a equipe Alpha, as duas equipes que vai disputar a grande final do Hunter's War. Aposte agora nos comentários quem será que vai ser a equipe campeã: Kamikaze ou a equipe Alpha? Equipe do Thiago Reis ou a equipe do Renato Garcia? A equipe Alpha conseguiu capturar várias relíquias, porém a equipe Kamikaze está com uma grande base de estratégia. Então se acomode e pegue um balde de pipoca, pois esse quinto episódio está cheio de emoções. Então que inicie o último episódio de Hunter's War. A nossa não, né? Renato conseguiu pegar. Ele vai descer. Ele tá encurralado. Hã? Ele tá encurralado lá. Ah, só tô em um lá, hein? Oi? Ganhamos. Ô, Dê, tá com o rádio? Leva essa bandeira até lá e entrega pro Bruno ali na cerca. Marca com ele o encontro lá. Entrega e volta correndo. Não, vamos avançar. Avança pelo livre. Tô correndo, já. Mas vai pra cima, nós é alfa, porra. Ô, você tem que pegar a minha frente, Renato. Você tá de escudo. Renato, me escuta, Jota. Na escuta, fala. Eu tô de olho no Coronado e mais um. Tô vendo eles daqui, mas vou ficar quietinho. Mas estão mortos, viado. Morreu? Faz tempo. Hein, nós já pegamos uma bandeira. O D tá aí na Itidá. Demorou? Tá, pro acampamento. Não, mas pega perto ali da cerca. Pega a bandeira que nós vamos invadir outro time agora. Tá lá na casinha, Jota. Invade reto por aqui. Tá lá na casinha. Tamo indo, Kamikaze. Tamo indo. Corre, Kamikaze, que o Alpha tá indo, carai. Chegaram, Kamikaze. Porra. Bora. Nós quer vocês. Pode correr. Quer pai? Prepara pra guerra. D, tudo certo aí? Vamos esperar o D. Leva a bandeira pra lá, Renato. Eu tô do outro lado da trilha. Eu tô vendo o Coronado atrás da casa. Atrás da casinha? Mas que casa? Aqui, ó, ele tá ali, ó. Casinha lá do banheiro. Ele tá ali, ó. Não é o Coronado, mano. Não comigo, não é o Coronado, mas é alguém. O D, coloca a bandeira lá e volta pela estradinha, mano. Renato, na estradinha eu tô de olho em um. Ele tá atrás do banheiro. Tá, eu também tô na frente do banheiro já. Acho que só tem um, né? Tem dois, Renato. Um de colete marrom e um todo preto, que eu acho que é o Coronado. Tá, tô vendo aqui já eles aqui. Tô vendo atrás do banheiro. Isso, ele mesmo. Eu vou avançar pelo café, bem devagar. Demorou. Não. Cuida aí, melhor. Não sabe se tem mais alguém. Tem um camuflado bem aqui no meio, né, Rafael? Tinha, confrontei aqui. Só que eu perdi o visual. Não, você matou já. Ah? Ele voltou. É, voltou, né? Voltou. Tô na guarda do D. Toma! Kamikaze! Meu rádio tá acabando. Segura aí. Não, D, sua base. Positivo. Caralho, mano. Ganhamos mais uma bandeira, né? Tá com 4 bandeiras. Agora logo ali na frente, a gente já tá vendo a bandeira do Kamikaze. Eles estão em 2 lá. Nós tá aguardando aqui. Nós vai se movimentar bem devagarzinho. Eles estão bem camper, tá ligado? Eles estão vendo nós, eu tô vendo eles também. Mas a munição não chega. Então nós vai chegar bem de mansinho, bem de boinha, pelas árvores, tá ligado? E vamos pegar mais uma bandeira, moleque. Já estão tá com o escudão lá. E assim, pode dar ruim, tá ligado? Pode dar ruim também, então tem que tomar cuidado. Rapaziada. Seguinte, já temos 4 bandeiras aqui, falta apenas uma. Vim aqui trazer na base e marcha, filho, vamos voltar pra lá de novo. Rapaz do céu. Galera, estamos na contenção final, tá poucas balas. Tá vendo? Ele tá descendo pro mato, seguindo da estrada. Tá bom. Quase. Ele, eu não tô vendo ele, velho. Eu não tô vendo ele. Ele tá de escudo. Eu não tô vendo o Renato. É o Jota que tá ali. Tô atirando aqui.
Deixa tirar, Juninho. Você vai ficar sem munição. O tanto que eles já trocaram ali? Sim, eles têm pouca munição. Ô, Dê, cadê você? Vem pra cá. Pulando. Você consegue descer pra estrada de terra? Consigo. Pode descer de boca, né? Vai tá vendo tudo daqui. Eles são cercados já. Eles vão ser ambiciosos, tentar pegar a nossa bandeira, ao invés de segurar e vamos... Vem, badar! Vem, badar! Tô indo! É o Juninho, bad boy. É o Juninho. Vai, badar. Brota, bebê. Calma, filho. Vem, Dê. Deixa eu ver essa posição aí um pouquinho. Cuidado, ele tá perto? Pode vir, Dê. Tem ninguém, não. Pode vir. Pode vir. Tá onde, quem? Tô vendo movimentação no café, parece. Cuidado aí, Jota. Eu vi o café se movendo. Jota, cuidado aí. Aqui, ó. Aqui, ó. E aí, Mike? Tá vendo ele, mano? Tô. Se pá, tem alguém no café, mano. Fica ligeiro, tava no mato. Se pá, tem alguém no café. Dê, não vem pra esse lado de terra. Tem alguém no café. Relaxa, mãe. Espalharam, então? Espalharam, né? Só que eu... Uma toalhinha de tiro, tá? Mano, se você... Tá aqui uma toalhinha de tiro, você vem lá, tá? Tá. Vem aqui. Ele tá na sua frente aí. Ele pode tá te vendo sem ele, não, tá? Hã? Ele pode tá te vendo e você não tá vendo ele. Ele estava em dois, agora só tá um lá, ele foi pro café mesmo. O Jota, se ele foi esperto, ele já vazou. Não, ele tava descendo. Então, tava... eu vi, eu atirei nele. Não, mas a hora que eu olhei aqui, ele tava indo pra estradinha por aí, ó. Dê, tá na escuta? Tô na escuta. Cadê você, viado? Quero ouvir ele me acertar, esse pau de bosta. Cadê você? Do outro lado de cá, onde nós tava. Tá, toma cuidado, tem alguém no café. Bruno, você tá ouvindo isso? Tem alguém no café. Mano, ele tá numa posição aqui... Ele tá numa posição roubada, viado. É só ter paciência. Ele tá vindo pra cima, meio esperto, Renato. Isso, alguém no café. Fica de olho aí. Então vou fazer o seguinte, Dê, ajuda o Bruno no café e eu e o Jota vai atacar aquela casinha ali, ó. Renato, olha, eu não escuto, Renato. Oi. A 30 metros eu tô vendo o Léo e mais, eu tô vendo dois atrás da casinha. Eu tô a 30 metros dele. Tô no meio do mato. Olha, cuidado, tá vendo que tem barulho de baixo. Vocês vêm deitado aqui no café? Ah, é você que tá aqui no café, aqui perto, aqui embaixo? Eu tô no café, mano, só tem eu no café. Ah, então beleza. Então tem dois lá, né? É o bad boy, tá? É kamikaze. Tá tendo conversa ali, ó. Então, mas tem outro aqui, ó. Ó, pertinho. Isso aí tá mais caro de ser uma cobra. É dois, então não, aquele ali é o Bruno. Tem certeza, né, Bruno? Dá uma balançada no café pra ver que é você. Calma aí, senão eles vão ver. Ah, então fica de boa. Só pra ver, porque eu vi alguém mexer no café. Você tá aqui embaixo, então, né? Ah, tô vendo. Você se mexeu agora? No peito de café. Vai pro lado de lá. Pode? No peito de café. E aí? Oi. Atravessa ou não? Vem pra cá, vem pela estrada de terra, Vem pela estrada de terra, D. Desce. O D. Tô indo. Será que essa patente aguenta aí, ó? Você vai cair na merda, hein? Ah, não é o caso. Dá pra vir por cima. Tem uma escada ali. Cara, tem um safado ali no pé de café, mano. Será? Tem, chacoalhou tudo assim, ó. Então é a roupa. Hã? Mas lá fora da fita... Da hora. Bastante ainda. Dá um cheiro porque eu acho que o Bruno vai pegar eles pelas costas. Cadê o D, viado? Ah, chegou? Não. Tô... Eu tô com trauma, mano. Nossa senhora. Ô, ainda tem no pé de café, tá mexendo lá. Do lado da fita? Ele vai acertar nosso pé. Do lado da fita? É. No cafezal. Não pode? Não sei. Não. Porque não tem fita pra descer ali. Então, ataca, só tem uns dois vindo lá. Eu acho que é alguém distraindo nós ali pra eles descer atirando. O sonho do Juninho. Finalizar o Renato e o Garcia. Realiza seu ele sonho, Juninho. Vai, corre, viado. Eu quero matar ele, corre. Tudo. Vai igual o He-Man. Já, nós não tem bala. Viado, vem aqui, eu tô com o DVD. Nossa, tem 8 balas. Eu peguei no chão, bala aí. Pegou duas. Lá, né? Claro que eu tô. Ele tá atrás da árvore ali, mano, de costa pra nós, velho. É a distração. Olha lá, ali. Calma. Falei pra você que tinha, viado. Tinha. Saiu correndo. Assim? Tava com a roupa? Tá de roupa preta. É um dos times do Renato. Mas tu vai da pista, velho. Você tá vendo? Tenta olhar. Lá perto onde você tava. Tô vendo. Tá vendo? Vai não, cara. Não, eu tô vendo ele só. Segura. Fica embaixo onde você sabe onde tá o outro. Eu vou ficar aqui, ó. Embaixo dele, caralho. Pera. Olha lá. Cuidado.
Eu tô vendo. Vamos avançar agora, kamikaze, porra! Relaxa, desceu pro mato. Tá vendo, né? Ele tá vindo, aham. Uhum. Cuidado, cuidado. Olha, velho. Sai da toca! Sai! O Gabs tá meio ali, velho. Né? Pepe, segura, Pepe. Tá. Segura. Vai, Danilo. Não chora, não pega. Porque ele esquece que você ataca, Pé. Nossa, cuidado com aqui, Pé. Pega ele aqui, você é mais esperto. Ah, o Renato tá aqui, eu vou pegar. Free chain battery. Cuida atrás que vai vir atrás. Caralho, agora fudeu, velho. O cara tá lá de baixo. Tá bem pertinho, ó. Ô, viado. Deixa eu aí e vem pra cá, ó. O Juninho tá bem aqui, ó. Vai, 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 pode ir. Eu vou dar cobertura no terreno. Vai, vai. Vem. Battery. Vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá. Tá na planta, tá na planta. Tão pra trás da fita, mano. Morto, morto, morto. Vai pra lá, pro lado. Tem alguém atrás da fita, mano. Tem alguém atrás da fita aí. Ah, mas tem uma fita aqui. Morreu, sai! Morreu, sai! Ué, não gritou morto? Tem alguém atrás da fita! Vem, D. O D. O Danilo, corre pra cá. Caralho. Ninguém morreu? Ah, ele morreu, mas ele tá... Bruno. Oi. É até ali, não é? É. Hã? É. Salve aqui, ô Jota. O Renato tá ali, ó. Acertei o braço dele, hein? Morto, morto! Agora tá morto! Morto, morto! Tem mais alguém aí? Só fala com o meu advogado! Avança! Avança, Jota! Perdeu! Ah, rolou! Travou, viado, olha isso aqui! Ô, ô! Parou! Ô, louco! Vem aqui, ó! Parou! Ó, tô saindo! Perdeu! Não, vai. Você tá louco? Nós te rendeu, caralho. Eu tô mirando você faz meia hora. É? Ué, eu não matei você que eu não quis, mas não doer. Ó a sorte, ó a sorte do Jota. Hã? Ó a sorte do Jota. É mesmo, aí, né? Aqui, Jotinha. É? Travou, irmão? Travou, viado. Ganhamos! Acabou todo mundo? Acabou. Nós ganhamos todo mundo. Mas foi os últimos? Foi. Oh, não, pera aí. Ô, Jota, eu mirando, o bad boy perdeu. Acabou! Valeu, mano! Alfa, pô! Alfa! Alfa, caralho! Pera aí que eu vou fazer uma coisa aqui! Pega a bandeira! Ganhamos! Dá aqui um abraço à equipe, caralho! Bora! Caralho, mano, não consigo segurar a cana, tô tremendo! Tá é porque você não bateu! Caralho! Todo mundo, caralho, você atirou em mim, mano, não vi você. Ganhei até que não vi você. Você me matou. Não consigo segurar. Não consigo segurar aqui. Não consigo respirar, velho. Eu não consigo. Larguila. Eu nem levei tiro. Eu tenho que provar mesmo. Não levou tiro, não? É, não. Eu não. Vamos, vamos pra base. Caralho, viado. Mentira, você ganhou, velho. Ganhou 5 bandeiras. Caralho, todas? Todas. Moleque, não é brabo, pai. Você é louco. Juninho, durou, hein, filho? Nossa, pra caramba, velho. Eu fui um dos últimos, né? Um dos últimos mesmo, porque o jogo foi rápido, né? Ó, eu fiquei trocando tiro com o Bruno, com o Barreto. Ele tava com aquele snipes que fala, né? Aham. Meu, eu trocando tiro e pra hora que eu vi, ele saiu do mato com aquele bagulho. O Renato já tava em cima de mim. Você tomou o tiro onde? Aí. Na perna? Aí, aqui, ó. O Renato tava vindo por trás da casa, tá ligado? Por trás da casa. Esse cara tá de maracutaia lá. Tá, mano. Fim de jogo.
O Jota foi lá pegar o resto das nossas bandeiras, que nós estamos com a kamikaze aqui. Pela primeira vez no ar, por mais que é o segundo, acho muito difícil acontecer de novo o que aconteceu hoje. Um time pegar todas as bandeiras. Pegaram todas as bandeiras? Todas. Mentira. Ele pegou todas. Vocês deram a limpa, foi algo cara. Muito raro, único, e logo no 2 e foi nós. Tô louco, mano. Mas, mano, eu vim jogar de regata, mano. Olha aqui. Acho que esse é o segredo. Mata, não, tudo. Olha lá. Mata, tá todo mundo suado, olha a cara. Todo mundo morto, suado. Deu o melhor de tudo, o melhor de... Né, pode agora, vamos mostrar nossas bandeiras e recolher nosso chega prêmio, cada mano. Um com mano, que parabéns agora vai vocês. Chama, moleque, que é alfa, porra. Vocês pegaram todas as bandeiras, viado. Pegamos todas, irmão. Esse foi pra ficar pra história, irmão. Pessoal, como administrador do evento agora, anuncio pra vocês os ganhadores, hein? Mano. Pode rir, irmão! O cara pegou todas as bandeiras, rapaz! Caralho, todas! Todas, viado! Vem aqui, vamos, time vencedor aqui, por favor! Todos meus parceiros! Ouvi palmas! Palmas, por favor! Isso que dá se destacar perante a sociedade. Detalhe, a gente ainda tem uma vida extra. Deixa pro próximo. E no final eu revivo Roma. É isso, mano, ganhamos. Temos uma pergunta. Ô, Bruno, a casa do fim. Poderia usar pra se esconder? A última batalha foi lá, que foi contra o time Kamikaze, nós ganhamos deles. Estamos aqui com os ganhadores. Ganhamos 15 mil reais. Se a gente dividir pro grupo, 3 mil reais pra cada um. Cara, valeu a pena. Já passa o Pix, que a gente já vai pagar hoje. Inclusive, eu também ganho, porque a Play é lógico. É, viado, deu a vida. Mano, um bom soldado, eu tô todo ferrado, todo cheio de sangue, todo arranhado, marimbondo. Todo mundo deu sangue, todo mundo foi em grupo. Dia assim, você foi guerreiro, dia assim, irmão. Roma, eu não te revivi no começo, só pra você entender. Mano, mas me sacrifiquei pra vocês pegar as duas. Não, foi top. Mas a missão era o final. Caso alguém morresse, o final pra alguém proteger as bandeiras. Mas foi top, gostei desse Hunters que foi bem rápido, dinâmico. E, mano, né? Parabéns. Agora cada um vai dar uma palhinha, vai falar alguma coisa como foi o evento. Começando por mim, moleque. Vai. Bom, galera, agora vai ter o depoimento de todos os participantes, todos os jogadores. Eles vão falar o que achou. E o primeiro campeão, Renato Garcia, o que você achou do evento? Mano, gostei bastante comparado ao jogo 1 que a gente empatamos. Eu tinha dado meu melhor, mas infelizmente no Hunters War 1, quem se movimentava perdia, porque a mata era muito fechada. Nesse, quem ficasse parado perdia. Então, é um jogo que eu mais gosto, mais assim, mais movimento, então teve bastante confronto. Não só eu, não é só o time Alpha, mas todos os times aqui estão de parabéns. Eu vi o time da Revoada e dos Camper, mano. Nós viu de longe eles confrontando bonito. A gente foi lá e pegou uma sobremesa, tá ligado? Chegou no meio pra acabar com o resto. Mas, mano, teve muito confronto. Como chegamos aqui embaixo, o time Beto e o time Kamikaze também se confrontando, pegamos todo mundo pelas costas, que é tipo a Tigre, filho, ó. Só. Bravo. E, mano, pela primeira vez no Hunters War, por mais que seja segundo, vai ser difícil acontecer de novo um time pegar 5 bandeiras. Então, eu creio que o time Alpha, o time, né? Porque o time não é feito só de mim, sim, a minha equipe inteira. Se não fosse eles, não conseguiria. Acho que vai ser, mano, muito raro acontecer isso de novo. Espero que no 3 aconteça de novo com outro time ou com a gente. Mas pegar 5 bandeiras, mano, é muito difícil, velho. E é isso, mano. Obrigado a todo mundo aí. E que venha o Hunters War 3, moleque. Que daí o prêmio vai ser de 20 mil reais. Então, molecada, foi da hora esse jogo, mas tem que rever alguns erros aí, né? E a gente sempre vai evoluir no próximo. Eu morri em 5 minutos de jogo. Sério? Sério, mano. Mas foi da hora demais. Queria agradecer os patrocinadores também. E a molecada também que assiste, deixa no comentário o que vocês acharam. E é isso aí, molecada. Tamo junto. Até o próximo. Você queria ir pro churrasco rápido, né? É, tava com fome. Mano, que jogo incrível. Esse teve ação. A gente foi pra cima. Eu não tava com GoPro, mas, mano, meu time e eu foi bagulho louco. O time Alpha foi esperto, mano. Viu a gente tretando. Só terminou de matar outro, que finalizou. Mas, mano, muito top. Vamos até o próximo War 3. Bom, o que eu achei do jogo, foi um jogo legal, um jogo bacana. Foi um jogo, um confronto mais aberto agora, né? Não tinha tanta mata fechada. E todo mundo já sabia onde ficavam as barracas, então foi um negócio legal. E eu curti, mano. Teve uns pontinhos aí que acho que dá pra melhorar. A parte de ser o paintball, não curto tanto. Eu prefiro um airsoft. Minha arma deu o pau bem ali na hora que fui confrontar com o povo ali. Tipo, dei 10, 20 tiros no máximo, ela deu pau e já deu que morri. Então é isso, mano. Até a próxima War. E meu voto é se for airsoft. Bom, galera, eu gostei pra caramba do evento. Acho que eu fiquei um pouco meio perdido, acho que deu pra perceber um pouco. Negócio lá que do escudo, meu amigo tava, enfim, acabei matando meu amigo. Mas, cara, é da hora.
é da hora, tipo assim, eu achava que ia... Eu achava de verdade que ia ser uma zona. Mas foi até bem, bem zona mesmo. Foi exatamente o que eu imaginei. Mas, mano, de verdade, queria agradecer a participação. O Rê, você, todo mundo aqui, o pessoal é muito massa. E, cara, só sucesso. Bora pro 3 agora. Bora. Nós. Nossa, vou falar pra você agora que nós pegamos um pouquinho mais de experiência. A gente, tipo, vai pra cima daí, né? Aí teve um cara com snipes que veio de lá do mato, nós trocou tiro nós dois, né? É, mano. Meu, foi muito, esse foi muito top, cara. E no final a gente ficou por último, né? Sim. A nossa equipe kamikaze ali ficou por último. Eu vim trocando tiro com o Renato, eu vim do canto assim, pra nós cuidar da nossa base, né? E o Renato vindo, eu vindo, ele vindo, só que o Renato, ele é muito esperto, cara, pra bater de frente com ele, né? Uhum. E olha quem que eu peguei, você, ele e o Jota. Aí você se lascou. Ah, mas é beleza, nóis, rapaziada, foi muito da hora. Acompanha os próximos aí, tamo junto, valeu? É nóis. Bom, galera, mais um evento. Mais uma derrota aí pra conta. Muito obrigado aí àqueles que acreditaram no nosso time. Infelizmente, o kamikaze chegou ao fim. Mas, né, tá ligado. Mais uma vez, os últimos a morrerem. E no próximo, pode ter certeza que, né, vai ser os vencedores. Conta com a gente. Rapaziada, o bagulho foi doido, mano. Nossa equipe foi até o final ali. Eu confesso pra vocês, se tivesse sido fácil aguentar até o final, eu não tava suado desse jeito. Vocês viram que todo mundo que chegou aqui, ó, parece que passou até maquiagem, ô Bruno. Mas, velho, foi merecido aí. Vocês mandou muito bem. Você foi bem. Você durou até o final. É isso. E, mano, doideira, velho. Bora pro 3? Bora pro 3? Bora pro terceiro. Da próxima aí, né, vai vir mais agressivo e com a tática um pouco melhor aí. Fumar menos narguila. É isso aí. Mano, você é louco. Eu fiquei pouco, mas o que eu fiz, mano, foi uma coisa muito boa. Eu me sacrifiquei no começo pra pegar duas bandeiras. Mano, tô feliz demais. Minha equipe foi a equipe vencedora. É, e tô feliz demais. Se tiver outros, eu vou participar de todos. Mano, top, mano. Top demais. E aí, rapaziada? Mano, o que eu achei por primeira vez? Muito bom, cara. Adrenalina vai lá em cima. A gente fez um planejamento, assim, uma estratégia top. Eu durei, matei o Vesma, que é o mais rápido, mano. Que felizão. Só que assim, ó, pena que não deu pra mostrar. Vai passar eu matando ele, mas não deu pra botar a continuação, porque acabou a bateria da minha câmera. Mas pra primeira vez, tamo bom. E é isso aí, né, Brunão? É, nós sabe que eu sou líder do Elite, que eu fui campeão, né? Tapa na tua cara. A tua sorte que eu tô namorando com a tua avó, vou deixar quieto isso aí, tá? Rapaziada, isso que eu chamo de um jogo de pura adrenalina, mano. O bagulho aí foi pura ação. Foi um jogo perfeito, na minha opinião, tá ligado? Que venha o Hunter War 3, todo mundo tava na estiga pra matar todo mundo e o bagulho foi louco, mano. Rapaziada, que jogo foi esse? Um jogo épico. Mais uma vez a gente mostrou nossa força, equipe Alpha, foi foda demais. Jogo dinâmico, jogo bem proativo. E o mais principal, né? Foi uma questão de honra de eu ganhar desse cara. Confrontei com ele. Essa semana foi bem foda pra gente, que ele me hateou um monte na live dele e eu ganhei dele, confrontei, beleza? Não vai ficar assim! Não vai ficar assim! Não vai ficar assim! Demorou. Você tá ferrado, vocês viram como vai ficar assim, né? Valeu. Bom, rapaziada, morri rápido demais. Não durei meia hora no jogo dessa vez. O que aconteceu, Márcio? Explica pra nós. Não, assim, no meu modo de ver, foi totalmente injusto. Nós somos a última equipe a sair. O Carlão e o Gabs atirou de fresta com o escudo. Isso aí, a gente mostrou, eles assumiram o erro, mas os dois no mesmo escudo. Quando a gente foi a última equipe a sair, a gente já chegou no acampamento, já, a gente já nem fincado a bandeira, já tinha pitado. Tá tudo certo, faz parte do jogo. Dessa vez eu só matei um, só matei o Carlão. E ainda, pra nós ainda foi muito, porque não deu nem tempo da gente começar o jogo. É válido, a equipe Alpha tá de parabéns. É, como eles falaram, o Renato falou, pegou a cereja do bolo, porque chegou lá, já não tinha mais ninguém. E só que assim, na minha opinião, foi muito injusto o escudo, mano. Porque o escudo só tirava a arma pra atirar, atiraram. Não foi eles que mataram, quem matou foi o Léo. Deu um tiro nas costas, morri, perfeito. É, mas por quê? Porque os caras já estavam no nosso acampamento com menos de 10 minutos de jogo. 5 minutos de jogo e já tava no nosso acampamento. Ainda durei meia hora, mano. Tá bom. Importante foi isso, a diversão. Vamos pro próximo. Próximo eu tô indo no veneno, viu? Valeu. Grande abraço. Grande abraço. Rapaziada, confesso pra vocês que foi uma experiência sensacional. Eu nunca tinha sentido isso, tá ligado? Essa adrenalina de competitividade e tal. A gente chegou ali na base, conversamos, vamos fazer assim, assim, assado. Cada um fez o seu papel, sempre olhando um pro outro, em equipe. Perdemos o Roma e fomos em busca de cada bandeira. E no final, moleque, graças a Deus, tudo certo. Esquece, filho. Próximo. Sorte sua que você não pegou na minha frente, hein? Esquece, minha equipe. Ah, pra lá que a minha vez de falar, rapaz. O bagulho foi o seguinte, parceiro. Levei 3. Era a primeira vez, tá ligado? Corri igual um louco aqui, ó. Esse bagulho de vida extra, achei bagulho muito doido, hein? Você ganhou a vida extra? Não, porque o Renan ganhou. Ah. E aí o que acontece? Quando ele ganhou essa vida extra, ele morreu. Sim. Mas eu não sabia que ele tinha vida extra. E aí eu subi por aqui, vi eles, entrei dentro da safe deles, pulei dentro da barraca. A hora que eu vi, tava dentro da barraca dos caras. Aí não pode, Thiago. Eu falei, não pode? Desculpa. Tomei nas costas. Mas foi legal, mano. A gente fez uma estratégia boa, boa, Brunão. A mesma coisa que a gente pensou essa, aconteceu na outra. Apitou,
Corremos. Brunão saiu correndo na frente, mano, tentou levar, tomou, ficamos, trocamos tiro, matamos. E eu acho que assim, o importante de tudo é se divertir. O prêmio é legal? É legal, mas o mais legal é se divertir. Eu acho, na minha opinião. Agora vai ficar ali, aquela treta. Olha lá pra você ver, olha aquilo ali. É um falando mal do outro, é um querendo tratar com o outro. Eu vou lá também, eu vou sentar a bolacha. Mano, esse foi mais nervoso que o outro. A gente teve uma estratégia diferente do outro, que a gente tentou camperar um pouco mais, que era eu abrir campo, tentar ganhar a primeira base ou distrair a galera pra gente poder ganhar campo, mas não rolou. Morri, acho que uns 2-3 minutos de jogo. Valeu a pena pra caramba. A parte boa que eu não cansei tanto, no outro eu quase passei mal, onde a gente ficou até 6 horas jogando. Foi o Marcelo quase se confrontando. E é isso aí, vamos aguardar o próximo, vai ser mais nervoso ainda. E parabéns pro Renato, mano, jogou pra caralho. Levou 5 bandeiras. Mitou, hein? Rapaziada, esse Hunters War 2, mano, foi, mano, brabíssimo. Não foi nada igual o primeiro, tá ligado? Acho que mudou muito o jogo. Eu achei, mano, muito foda, tá ligado? Tudo. Tipo, tocou a campainha, gente atacando, gente defendendo. Teve várias trocas de tiro que no primeiro não teve. Eu acho que foi muito mais emocionante, muito mais ação. Pouco esconderijo e muita bala. Foi top, mano. Eu curti, matei 2 rapazes e só morri uma vez. Ou seja, meu frag tá positivo. Bom, galera, Hunters War 2, minha primeira participação. Foi bom pra pegar a noção de estratégia, foi muito da hora. Saí com o frag zerado, matei um e morri. Só que também tem aquela, né? Morri porque acabou minha munição. Mas com certeza é algo assim, na hora da pegação ali, você é o calor do momento, é loucura, e você deita, é pipoco pra todo lado. Com certeza vale muito a pena. Espero ser convidado pros próximos aí. Já fica a dica, Renato. Convida aí, tamo junto. E é nóis. Valeu? Rapaziada do céu, o tiroteio foi intenso hoje. Eu e o Thiago trocou muito, muito mesmo. Até acabar as munição dos dois e correr. Aí o Teco tava escondido. Me pegou de surpresa, levei tiro na orelha, tiro no pescoço, tiro nas costas, não tinha mais na onde. E no próximo eu vou estar lá. Dessa vez eu vim pra levar, viu? Gente, esse jogo foi massa. Teve muito mais ação. Tiroteio, não deu nem tempo da gente respirar. E foi muita adrenalina, eu gostei demais. Teve um Highlander aí, né? Tem vários nomes pra citar, mas a gente vai melhorando. Mas foi massa, meu grupo foi muito bem. Gente, prefiro ficar todo mundo junto, atirando junto, mas não deu certo pra gente. Infelizmente, outro grupo veio assim pela lateral e matou a gente, mas foi massa. Top. Já espero pelo terceiro. Faz o Pix. Tchau. Bom, rapaziada, seguinte, mano. Esse jogo foi muito da hora, muito massa mesmo. A gente, nessa equipe, tinha uma estratégia bem massa. Eu confesso que eu fui o camperzinho da rodada, porque, mano, a estratégia era eu ficar cuidando da minha barraca. Eu me lasquei, vocês viram que eu levei picada de pernilongo. Nossa, mal, hein, Pia? Derrubei um caixa marimbondo. Não tô brincando, vocês vão ver, vocês viram aí, mano. Mas esse, rapaziada, que da hora, mano. Ganhamos 15 mil reais. Agora é só aproveitar a grana, fazer um churrascão, tá ligado? E, mano, vamos pro War 3, que o War 3 tem certeza que vai ser bem da hora. Ladies and gentlemen, tudo que é bom chega ao fim. E chegou ao fim a segunda edição de Hunters War. Um campeonato cheio de emoções, adrenalina e muitas mortes. Todos os nossos guerreiros estão de parabéns, pois deram o sangue nesse grande campeonato. Mas nem todo mundo pode ganhar. E a equipe campeã foi a equipe Alpha, que levou mais de 15 mil dólares em barras de ouro para casa. Muito obrigado a você que chegou até o final deste grande campeonato. Se quiserem a terceira edição de Hunters War, deixe um comentário, deixe um like e se inscreva-se no canal para termos mais uma grande competição. E esse é o fim. E vocês tiveram o grande privilégio de assistir ao maior campeonato de paintball de todo o planeta Terra, o Hunters War.